Fala pessoal, hoje a gente está com mais um vídeo aqui no canal da Casa da Betoneira, sejam muito bem-vindos e a gente vai falar sobre 5 dicas importantíssimas para aquela pessoa que tem betoneira. Essa aqui é uma betoneira da Menegote, marca Menegote 250 litros e ela vai servir de exemplo para que a gente possa explicar para vocês os 5 tipos de coisas que tu tem que cuidar, dar atenção. Esse é o primeiro vídeo dessa nossa linha. A gente vai passar para vocês coisas importantes. E o meu contra-regra ali tá com a nossa lista, né? Para mim não me perder nas brincadeiras. E ele vai me falar. Qual é que é a primeira, Gu? A primeira é o volante. Volante. Gente, carregamento da máquina. Primeira coisa, carregamento. Tem muita gente que gosta de carregar a máquina por aqui, pelo volante. A gente tem um card falando sobre justamente como se montar, como se carregar uma máquina, como se puxar a máquina. Dá uma olhada ali, carregar no volante não dá, né? Por isso até que aqui vocês conseguem ver que tem a parte do pega-mão. Eu vou mostrar para vocês aqui, tá? Só para vocês terem uma ideia, e esse vídeo também, caso vocês não queiram olhar ali no card, esse vídeo vai mostrar também como carregar. A máquina tem que ser carregada por aqui. Desse jeito, eu costumo carregar aqui, botando, vou puxar ela um pouquinho para cá para vocês verem, uma mão aqui na parte de baixo ou aqui para puxar e compensando o peso justamente aqui pelo volante. Vocês podem ver que eu tô só com um dedo, ó. Posso tirar ela aqui, tá vendo? Ela tá pesando aqui, ela faz o contrapeso no eixo traseiro e é assim que tem que se carregar. Primeiro, tu não faz força porque tu carrega ela, tu pode empurrar ela para trás, ó, e trazer ela para frente tranquilamente, sem problema nenhum. Inclusive isso acontece quando tu vai trabalhar num chão que tá meio macio, numa areia ou coisa assim, tu consegue trabalhar muito mais fácil, tu puxa ela muito mais fácil, apesar de ser pesado, mas muito melhor carregar assim do que carregar pelo volante, que tu fica com todo o peso da máquina na mão e o volante acaba quebrando, porque ele é só fixo por duas peças. Então, esse nosso primeiro aí, se tu quiser saber um pouquinho mais e saber como a gente faz esse carregamento, dá uma olhada no card e tu vai ver bem certinho aí como é que é. Contra a regra. Qual é que é a próxima? Graxa na cremalheira. Graxa na cremalheira. Nós também temos um link, um card falando sobre isso. Gente, graxa na cremalheira não se pode botar. Por quê? Porque a proteção de cremalheira, primeiro de tudo, ela já possibilita a proteção de cremalheira, essa parte. Vou virar para vocês aqui. Essa parte aqui, essa proteção de cremalheira, ela permite a entrada de sujeira. Se por um acaso tu engraxou a parte interna, ela vai grudar ali e não vai sair mais. E se tu tiver sem proteção de cremalheira, qualquer jogada de terra que tu vai dar, qualquer jogada de areia, concreto ou cimento, aquele pó do concreto, aquele pó do cimento, aquilo ali vai impregnar na cremalheira e vai virar numa pasta abrasiva por causa daquela graxa. Se por um acaso não tivesse a cremalheira não tivesse aberta, exposta, se ela tivesse fechada dentro de alguma coisa, aí tranquilo, poderia botar tranquilamente sem problema nenhum. Inclusive nós temos um modelo de proteção de cremalheira que ela tem uma borracha aqui que segura, naquela lá talvez conseguiria botar tranquilamente porque não permite a entrada de nada. E também quando está sem proteção, não, principalmente quando está sem proteção, não permite que qualquer coisa chegue ali e grude, né? Porque a graxa tá ali, tu larga uma pasada de areia aqui na boca, ela vai escorrer para lá e vai grudar na graxa. Grudando na graxa, aquele passar do pinhão na cremalheira vai criar uma pasta abrasiva e vai acabar danificando o pinhão muito mais rápido, tá? Então essa é uma dica bem importante, bem legal, que vocês podem praticar aí para não danificar tanto, com tão pouco tempo, a questão do pinhão. Qual o próximo, Gol? Disjuntor. Disjuntor também tem no card aqui. Por que vocês não podem botar disjuntor simples na máquina? Extremamente importante. Primeiro, vou resumir para vocês, olhem no card. Quando tu bota um disjuntor simples na máquina, tu só anula ou fase ou neutro. Não tem como tu anular as duas com disjuntor simples. Então sempre quando eu falo pro cliente, quer botar um disjuntor na máquina, é mais barato? É, bota um disjuntor duplo. Por quê? Porque o disjuntor duplo tu vai anular ao mesmo tempo fase e neutro. E aí tu não vai estar com a betoneira circuitada. Por que que não dá para botar? Ah, mas se eu anular a fase e o neutro não acontece nada. Tudo bem, só que a partir do momento que tu botar a flecha com o lado contrário virado, que tu pode botar a flecha tanto assim quanto assim, ela vai anular ou o neutro ou a fase. Tu nunca sabe o que que tu tá anulando. Se tu nunca sabe o que que tu tá anulando, tu pode anular o fase hoje e amanhã tu anular o neutro e o fase ficar ligado no motor. Isso é muito importante também.
Dá uma olhadinha no link do card aqui, tem o vídeo, vocês vão saber, vocês vão entender aí, tá, gente? Qual é que é a próxima, Gu? Nós estamos na, peraí, terceira agora, né, já? É a quarta. Agora a quarta. Qual é que é a quarta? Concreto parado no tambor. Concreto parado no tambor também. Gente, essa aí a gente não tem nenhum vídeo falando sobre isso, mas eu vou dar essa dica especial para vocês. Muitas vezes, muitas e muitas vezes, o pessoal deixa a betoneira assim, sai para almoçar e volta. E o que que eles fazem daí depois? Vocês sabem o que que eles fazem? Eles vão lá e apertam o botão de ligar a máquina. E o que que acontece? Concreto que está aqui, tu vai ligar a máquina, o concreto está parado ali, ele sobe até a parte de cima aqui e ele cai com toda a vontade no fundo do tambor aqui. Isso quando cai. Isso quando não liga a betoneira e ele fica grudado e a betoneira vira ao contrário. Então é extremamente importante. Gente, prestem atenção nisso. Extremamente importante. Primeiro de tudo, vira a betoneira para cima. Vira a betoneira para cima quando tu for ligar. Se tu vê que ela ficou parada dentro, vai ali com a colher e dá uma mexida para ela poder se desfazer. Primeiro de tudo, gente, já não é certo deixar concreto dentro. Já não é certo deixar aquela montoeira de concreto ali, porque esse concreto vai ficar duro ali, vai danificar a cremalheira, vai danificar pinhão quando tu ligar. Então não é certo isso. O certo é tirar tudo, deixar dentro do carrinho, depois fazer uma massinha com a mão ali e botar dentro da betoneira de novo. Esse é o expresso no manual da máquina. Não é certo deixar concreto dentro. Mas se por um acaso tu deixar concreto dentro, para não ofender pinhão, cremalheira, vira o tambor de boca para cima, liga ele e dá uma olhada, vê se tá funcionando ali certinho como tem que ser, ou dá aquela viradinha assim para dar uma olhada se ele, antes de ligar a máquina, né, se ele tá caindo pro fundo, né? Não, vocês sabem, gente, quem trabalha com concreto, vocês sabem que concreto, o concreto já é mais molhado, né? Mas a massa em si, ela fica grudada, ela cede, ela seca ao tempo, né? Tu sai meio dia, uma hora ali, ela fica seca. Quando vê ela, tu levanta a boca do tambor, a massa fica toda aqui. Tu já sabe que a massa tá dura, então tu tem que arrumar isso aí. Tem que botar uma aguinha a mais, fazer uma massa um pouquinho maior. Tem meia amassada, tu pode fazer. Ou às vezes tem gente que deixa o tambor cheio. Isso não pode, gente. Descarrega no carrinho e depois tu faz ali na tua mão mesmo, no carrinho, não custa para manter isso aqui. Essa máquina aqui é uma máquina que tem que manter, tu tem que cuidar dela para ela não te dar manutenção. E isso que eu quero que vocês entendam. Manutenção preventiva é a melhor de todas. Manter a máquina, tá, gente? Foi a quarta, né, Gu? Essa aí é uma dica bem importante, gente, bem importante. Quinta agora? Última? Não, tem mais uma depois que vai ser seis, vocês vão ver. Mais uma. Sujeiras e diesel. Sujeira e diesel. Ah, isso é uma coisa bem importante, gente. Tem muita gente que dá um feedback positivo e a gente já testou isso aí. Tem muita gente que diz, bah, eu vou lixar toda a betoneira e pintar. E eu sempre digo, cara, não faz isso. Por quê? Porque a betoneira, tu nunca vai conseguir limpar os cantinhos aí. Quando tu pinta, às vezes pode surgir no cantinho lá uma ferrugem por baixo da tinta e a ferrugem vai comer, a betoneira não vai nem ver. Então eu sempre aconselho, betoneira não é para ser bonita, gente. Betoneira é para ser útil. Então eu sempre aconselho, tem muito cliente que fala, passa diesel nessas partes da lataria, aqui na frente, o quadro. O que que acontece quando tu passa diesel nela? Passa de pincelzinho, com um copinho ali, cuida para não cair no chão. Passa o diesel ele cria uma camada que quando a massa vem e cai em cima do tambor ou na proteção de cremalheira ou embaixo, na cremalheira vocês não botem nada, tá, gente? O certo mesmo, voltando um pouquinho, o certo mesmo é fazer uma... Se tá fazendo barulho a cremalheira, o certo é uma regulagem bem feita. Não consegue fazer regulagem? Entre em contato por aqui, tá? Entre em contato por aqui que a gente entra em contato contigo, te passa um link certinho. Se a gente conseguir botar no card, eu não sei a quantidade de card que dá pra botar num vídeo, a gente não chegou ainda, mas se der pra botar mais um card, nós vamos botar mais um card aqui falando sobre regulagem de cremalheira e a gente consegue ter mais ou menos uma noção, vocês vão conseguir saber. Mas com relação ao diesel, tu bota diesel aqui, bota diesel ali, bota diesel no quadro, quando pingar uma massa, alguma coisa aqui, ela vai ficar ali e vai escorrer, vai cair, tu consegue, depois de que ela secou, tu consegue só encostar o dedo e puxar, ela vai sair. Ela não fica grudada, impregnada na tinta. Isso é muito bom. Então sempre aconselho a passar um diesel aí. Tem gente até que bota diesel dentro da massa ali, tem umas coisas meio estranhas, detergente, tem bastante coisa. Tem umas coisas legais que vocês que já estão por dentro das coisas do YouTube, vocês já estão sabendo. Mas é vídeo para outro momento. A gente tá explicando com relação ao diesel na parte externa do tambor, né? Na parte externa. Então, essas foram as 5 dicas, mas tem mais uma para vocês que é muito importante. Qual é que é, Gu? O engraxamento. Engraxamento. Gente,
Vou dar um exemplo para vocês muito, muito sério com relação ao engraxamento. A betoneira da CSM, esses dias a gente fez um vídeo falando sobre a CSM 120 litros, ela não vem com graxeira nos mancais. O lugar para botar graxa, gente, é nas graxeiras. No caso dessa nossa máquina aqui, a gente tem uma graxeira na frente, no eixo do basculante, a gente tem uma graxeira no eixo do pinhão do setor basculante, né? E nós temos uma graxeira aqui, vou mostrar para vocês, aqui, né? E lá atrás nós também temos uma graxeira para engraxar a parte do mancal do eixo do pinhão e a parte interna também do eixo do pinhão na linha da Menegote, tá, gente? Então, engraxamento é sempre nas graxeiras, não bote graxa na cremalheira. Apesar de que tem uma betoneira da Becker que ela aconselha a botar graxa na cremalheira. Eu não sei aí qual é que é a ideia dos fabricantes lá, mas uma coisa interessante tem na betoneira da Becker. A betoneira da Becker tem um pinhão gigantesco na linha 400 litros e na linha 250 tem um pinhão de aço. E o pinhão da 400 litros é ferro fundido, mas é um pinhão muito maior do que as betoneiras 400 litros normais. Aí eles falam para botar graxa. Tá? Mesmo assim, se não botar graxa, fazer uma regulagem como tem que ser, ela vai durar muito mais tempo do que com graxa, tá, gente? Quando acontece barulho, como eu falei, na cremalheira, o caso é regulagem bem feita, tá? E com relação à colocação de graxas aqui, nas graxeiras, sempre nas graxeiras, sempre nas graxeiras, sempre cuidando, ver se a graxeira não está entupida, limpando a parte interna. Provavelmente a gente vai fazer um vídeo posterior aí falando sobre como limpar uma graxeira, como ver se ela está funcionando, mas sempre nas graxeiras. Eu sempre aconselho a botar graxa aí, um pouquinho de graxa pelo menos aí de 15 em 15 dias, analisar sempre, toda semana, ver se está tudo certinho, ver se não tem folga, pegar na boca do tambor, ver se não tem folga no tambor. Isso é muito importante para se ter uma máquina funcionando e tu conseguir, como é que eu vou dizer para vocês, identificar o problema antes que um problema se torne uma coisa muito maior. Tá, gente? Essas foram as 5 dicas, com mais uma de brinde no final, que a gente tem para vocês, e a gente vai fazer mais vídeos aí trazendo dicas especiais para vocês. Não se esquece de se inscrever no canal, dá aquele joinha para nós aqui, ativa o sininho de notificações, deixa a sua pergunta logo abaixo. Não se esquece também de entrar em contato com a gente pelo nosso canal ali de assessoria e consultoria do WhatsApp, e a gente se vê numa próxima. Até mais!